Bom dia, pessoal. Videozinho aqui da rua que sai aqui do aeroporto, chegando aqui atrás da polícia aqui. Vamos dar uma olhada na situação. Lamentável, hein, pessoal? O que a gente pode fazer aí para poder tentar reverter esse quadro? Tá parecendo a faixa de Gaza. Será que teve guerra por aqui? A gente não tá sabendo. Que coisa horrorosa, gente. Chegando agora aqui na polícia. Comovente o estado da rua, hein? O que a gente pode fazer? Não sei.